Salve, salve, galera! Tô começando mais uma live aqui pra vocês. Esperando o seu Willy responder lá, né? Acho que ele vai jogar com a gente aqui. Teve duas atualizações no Power World. Ontem teve uma outra pequena aí. Vamos dar uma olhada o que mudou, se melhorou os bugs. E aqui é só resolver o problema dos bugs. Então a gente tem que começar o novo mapa. Porque no mapa antigo acaba não funcionando. O jogo é bom, é divertido. Quem não jogou, eu aconselho muito a brincar. É divertido demais. É uma notícia legal para vocês, o YouTube deu ganho de causa pra coisa, voltei a receber a remuneração no canal no YouTube. Vou postar um vídeo depois falando sobre isso. Pra gente. Vai fazendo o básico aqui. Olha lá, caçador aqui. Aí ela dá 10 madeiras pra gente. Boa. Vamos entrar na Paupédia, o guia de sobrevivência. Ali, agora a gente já consegue pôr o nome da guilda, né? Combate. Frutinhas. Oh. Caracol. Ah, que belezinha, sentadinha. É muito bonitinho. Por enquanto. Tudo normal, sem muita alteração. Precisa de uma chave de bronze, a gente não tem. Pararou, pararou.
Tá, vamos começar pelo peso. Desbloquear as tecnologias. E são todas úteis. Vamos fazer essa bancada aqui. Depois a gente quebra ela. Vamos fazer uma crava. Uma tocha. Já fazer uma esfera para fazer o desafio ali. E não deu para fazer a picareta, faltou pedra, né? Pedra aqui. Mais uma esfera aqui. Tem mais um atributo, vamos pôr no peso por enquanto. Uma madeirinha aqui. Tará. Frutinhas. Frutinhas. Vamos ver se dá para fazer, ó. O machado, a picareta. Pelo menos frio a gente já não vai passar porque tem a tocha. Aí deu para fazer a picareta. Show de bola. E o machado. Maravilha. Pegar uns paludes aqui. Fazer umas esferas. A gente escolheu o local da base. Nossa, quanto cativa! Oi, pessoal! Ai, level 2, level 2. Uns corajosos no meio. Eu não mexi em nada no, na configuração do jogo, pessoal, só na incubação do ovo, que eu acho que é perda de tempo deixar incubando muito tempo. Seu Willy não gosta aqui. E na parte dos itens, se você morrer não perder os itens, tem que voltar lá. Eu acho meio chato. Aí, vamos levar um cativo com a gente. Oh, calma aí.
Tomar cuidado com o peso. Tamo bem, tranquilo. Aí já vai dar pra gente dar mais uma upada aqui pra 500 quilos, 450. Maravilha! Então a gente já pode ir coletando isso aqui. Ali tem uma árvore de poderes. Ai, quase. Boa. Canhão de dragão, boa. Onda de choque. É que não é que faz isso, cara. Isso aqui a gente vai pôr no cativa. Já vai deixar a nossa cativinha. P. Vai lá, cativo, dá uns tapas nesse cara aqui. Calma, cativa. Sem violência, meu filho. Boa, cativa. Vendo aí, gente? Rapazinha feroz. Rapaz, um plantador aqui. Calma, cativa. A última bolinha. Pegou, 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 pegou! Boa, a gente tem um Tanzi, comandante intrépido. Show de bola. Olha o que o elefantinho faz. Ele cura a gente, ó. O Telfante. Aí foi o senhor Willy que me ensinou. Oi, Tanzé. Sossegado aí, Lambal.
Tá quase escurecendo. Não vou conseguir pegar ele, porque ele corre demais. Bateu uma fome. Come frutinha. Olha ali. Sai no shift, no shift. Olha lá, tá brincando. Tá brincando, Tanzi. Tanzi, Tanzé. Para, para. Mais um baú, mas que a gente não tem chave.
Ih, ferrou. Você está tentando voar, pinguim. Parar com isso. Isso não te pertence, guri. É bom de mergulho. Vai, Brita, vai, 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 vambora. Perdemos uma brista. Excelente. Daydream. Passar perto de vocês, que vocês vão tombar. Quem que tá vindo atrás? Depressa, caramba. Ah, conseguimos chegar em mais um. Aí ele nos deu fragmento de palúdio.
Perturbar o sono dele. Três, a gente não tem leve para isso, nem arma. Bom, tá pegando bastante esfera. Começando a ficar de dia de novo. Osuar. Dois ainda para variar. Spike. Vamos procurando. Bom dia, seu Willy. Tudo bom? Quer entrar aqui? Não. É, criei porque teve mais uma atualizaçãozinha ontem, né? É, veio mais uma atualizaçãozinha de nada ali, mas veio. Vou consertar mais alguns erros. Vamos testando. Quer vir pra cá? Aí pessoal, conseguimos já 540 moedas nesse baú aqui. Show de bola! Qual bichinho? Faz os panos. Ah, o polímero. Não, não é o polímero, é?
É, aqui não seria legal porque não tem árvore. Os coqueiros não podem ser cortados porque são protegidos pelo Ibama. Não pode tirar palmito. Já tô com um cativo OP aqui. Lá na árvore de poder, já dei uns poderes pra ele aqui que já tá fazendo estrago. Pedra, mas não tem árvore aí. Vai se exercitando aí, meus amiguinhos. Vamos fazendo exercício pra ficar forte. Fogo da mão aí tá irritando. Ih. Vem não, leitão. Por enquanto não. Nossa, três? Você tá doido, cachorro. Aí não dá. Eu não sei se melhorou, não melhorou. Tá on aqui, né? O offline tá dando os problemas. Ontem tava dando os problemas de gravação. Tem que fazer aquilo com o Renan. Sinô. Ah, de gravar 10 segundos e daí resolve o problema. Textura ainda continua com defeito. Ah não, Rossuar. Você vem atrás aqui, porra. Sai daqui, porco. Vai absorver que ele tá a pedra, já tá vendo a live? Não. Tomou um daninho, mas tudo bem. Oh, Fuaki! Ah, matou na primeira. Primeiro tiro que leva, morre. O senhor já tá no Planalto aqui não?
Ah, tá, o senhor tá fazendo. Senhor, tem um posto aqui, eu posso ir buscar o senhor, né? Vai me dar 3 lã. Ainda não. Nem cheguei no local. O senhor vai pegando as coisinhas aí. É que o senhor não tem liberado? Cadê o senhor? Peguei. Aí, se eu entro na guilda, eu vou voltar lá que tá perto, lá do lugar. Nossa, que magrelinha! O que aconteceu? Faltou suco? Ou acabou o gás? Novo visual. Aí não aguenta uma pordoada, hein? Cuidado. Cativinha, cativinha. Então, depois nós vamos conversar, cativa. Deixa eu montar a base aqui. Eu sei, dá pra dar uma sentada de pau no coco. Olha lá, matou eu. Misericórdia! Eu perdi pro Lambal! Nossa! Que triste! Ninguém merece um negócio desse. Puta, subi tudo de novo. Devia ter mexido com ele. Eu também fui bobo, né? Ó. Devia. Volta aqui, Catrino. Não é pra sair ninguém. Eu devia ter. É. Subnovando. Devia ter upado a vida. O Fuak ter matado. Eu deixei metade. Ah, não tem problema. Não tem problema, não. Chegamos na localização. Tem árvore, umas pedras de boa. Ah, show de bola. Show de bola. Bastante bichinho. Aí, o zero do metal ficou fora. E agora começa o jogo.
isso aí, meu guri. Bem, só que eu errei aqui, né? Deixei. Aí. Faz a caixa aí, meu chapa. Caixa. Faz uma mesa e aqui faz outra. Outra madeira. Falta madeira. Mas ontem mesmo com a detor... Como é que é? Detorização desligada, tava sumindo, ó. Coisa das bases que não tava dentro do limite. Não sei por quê. Que atualizaçãozinha que veio não deu nem pra sentir isso aí. Nossa, vou pegar uma semente de alface. O que o senhor acha disso? O jogo tá falando aqui um. Pau sem cama fica de mau humor, seu filho. O senhor viu que fala do ataque do Lambau? Uma rolada com carinho. Ai, um minutinho e já volto.
Voltamos ao vivo e a cores para todo mundo. Pa-pa-para-pa. Tá aí, pessoal, uma horinha de live, agora a gente vai voltar ao normal com as lives. Sábado e domingo vai ser Power World com o seu Willy. E durante a semana a gente vai fazer uma gameplay de outros jogos aí, pra gente se divertir. Fiquem com Deus, tenham um ótimo dia. O pessoal do YouTube lá, dá aquela força pro canal. E a gente vai voltar com tudo agora aí. Valeu!